volte. Presa. Você tem que estar entrando muito rápido. Tá espalhando muito. Tô pensando que ia andar rápido, é porque meu calo é ali, tá entendendo? Aham. Uhum. É, aí você pode frear, entrar um pouco mais lento também. Você tá entrando muito rápido. Você tá demorando a entrar naquela primeira curva pra direita. Mais perdendo tempo é no último final do segundo setor e no terceiro setor. O seu primeiro setor é bom e o começo do segundo setor é bom também. Parte verde não, viu, Ney? Só a zebra. De fora. É só encostar um pouquinho na zebra. Certo. Só nessa curva aí que você pega essa parte. Parte verde de fora, tá? Só a zebra. Tá. E melhor, sim. Isso. Foi melhor. Porra. Já é melhor. Tá vendo? Você tá perdendo tempo ali. Ali você tá perdendo muito tempo.
passando em um 2 ali. Tava passando em um 4. Concentra aí, bicho. Foda. Concentra aí. Me persegue. Essa já é minha tocada que eu tenho que abandoná-la. Tá 32, miserável. É que estão penal. Ah, tem isso também. Vamos ver se eu faço uma volta boa, né? Bora. Falta pouco.
129 é fazendo. É só treinar. Fazendo pace de 129 é na medida. Exatamente. Pelo que eu olhei do. O Bruno mesmo me disse. Fazendo 29 tu tá bem demais. Feio ali na frenagem da do 50. É. Espalhou só. Cuidado, que o pneu começa a desgastar um pouquinho, né? É. Vai. É, está de segunda aí, ó. Está... Precisa jogar segunda. É. Perdi as marchas. Pegar essa zebra de dentro. Qual delas? Aquela de lá, né? É. Do depois da guarita ali, né? Isso. Chega um momento que eu não consigo ver onde eu tô perdendo tempo. Sim, você tá perdendo tempo no último setor. Você tem que focar lá. Thank you.
Esse primeiro setor e o começo do segundo setor é muito bom. Aí agora você começa a dar umas erradinhas. Aí é terceira, sai de terceira. Aí também é terceira. Tenta segurar um pouquinho mais o carro no freio. Fazer um trail break nessas duas curvas. Ah, também, beleza. Tá? Aí foi melhor.